Pensam mesmo que o Museu do Pão é só realmente este ciclo. Pensam que não é muito mais do que isto, mas vão ver que afinal é um tema muito, muito, muito vasto e dá para falar muito para além deste ciclo do pão que está só aqui em imagens e também com as alfaias e até mesmo algumas máquinas e utensílios e objetos, tudo isto que compõe precisamente este nosso ciclo do pão. Obviamente que aqui temos um bocadinho do que era utilizado pelos vários pontos do país, não é? Porque sabemos que o pão é uma realidade portuguesa, não é? Não é só fingido em esta região, mas aparece, a luta por ele foi para todos, não é? Seja as pessoas mais ao norte ou até mesmo muitas vezes as pessoas também se questionam porque é que o Museu do Pão não aparece no Alentejo, visto que lá é que também era dito que era o celeiro de Portugal. Não tem relação possível, não é? Realmente poderia ser, não é? Fazia sentido, mas de certa forma também aqui o objetivo é mostrar que afinal esta realidade era uma luta de todos, não é? Não fazia parte só realmente de quem vivia na região alentejana.
Claro que também aqui vão se aperceber ao longo da sala das várias etapas e dos vários trabalhos e do suor e da dificuldade que também houve no nosso processo de fabrico de pão para que ele chegasse à casa de todos. Sabemos bem que a fome também foi algo que nos atingiu por várias vezes. E lá está, esta luta que aqui também era travada pela luta do próprio alimento, não é? Sobrevivência que as pessoas muitas vezes aplicavam nestes trabalhos, era o objetivo de que nunca lhes faltasse o pão nosso de cada dia, não é? Porque também durante anos este mesmo alimento foi visto como a base alimentar da nossa população. Também aqui atrás de mim podem-se perceber que está aqui três moinhos, três mós, está aqui a haver transformação de grão em farinha, neste caso não sendo em tempo real, porque estas mós e esta farinha que chega mesmo aqui a ser transformada, ela não vai ser usada efetivamente para fazer pão, mas é também para quem visita o museu, de certa maneira, também perceba e entenda como é que acontece este mesmo mecanismo, porque se repararem, aquele pedaço de madeira que está sempre em contacto com a mó que está a girar, é ele que faz com que haja a queda dos cereais para o coração da mó, neste caso para o buraco que está no meio da mó. Como é que isso acontece? Aquele pedaço de madeira, ao estar a tocar na mó, a pedra, vai ganhar uma vibração, vai vibrar e por isso irá depois passar essa mesma vibração àquela pequena bandeja que está logo ali ao lado, onde estão os cereais, os grãos, fazendo-a também vibrar, tremer, e faz com que o grão vá sendo empurrado para então chegar a cair no coração da mó e então assim entre as duas pedras se transformar precisamente o grão em farinha. Também aqui na sala vamos ver que ao longo deste ciclo também sabemos que a realidade industrial também aconteceu, não é? E as máquinas também foram aparecendo ao longo do tempo. E, por exemplo, está aqui uma, esta do século XIX, precisamente quando surge a industrialização em Portugal, esta máquina ainda hoje se pode encontrar, que são as chamadas erguedeiras ou tararas, que eram utilizadas para quê? Para limpar os cereais, não é? Visto que antigamente muitas vezes se usava aquele pau pesado, o malho ou mangual, não é? Para bater nas espigas e separando também o grão da palha, mas lá está, a palha acabava por ficar misturada, não é? E para fazer essa limpeza, as pessoas ou recorriam aos dias de vento, não é? Para quê? Para o vento retirar a palha, ou então, mais tarde, lá está, a máquina, a erguedeira, vai mesmo também fazer este mesmo processo, porque introduzindo os cereais com a palha misturada dentro, ela, ao colocar a funcionar aquela pequena manivela que está ali ao lado, criava vento também, fazia exatamente que a palha fosse projetada para fora e o cereal, quando saísse dentro dela, já estivesse completamente limpo, para depois então, ou ser guardado, ou até mesmo ser canalizado para o moinho, para fazer também a moagem e a transformação em farinha. Também ainda, deste lado, como há pouco eu falei do malho pesado para bater nas espigas, também no Alentejo é conhecida uma outra alfaia, que é esta que está aqui. É o chamado trilho, que como aquela região ficou conhecida por ser o nosso celeiro, não é? Por lá se cultivava muito trigo, essencialmente, e para também retirar esse grão da espiga, não é? O grão de trigo, não se usava o malho pesado, que seria um trabalho muito duro, muito pesado para quem o faria, e neste caso recorria-se ao trilho. Como era puxado por um animal, estas lâminas que estão aqui por baixo, estas roldanas, elas rodam precisamente sobre as espigas e iam também cortar as espigas, fazendo com que o grão que estava lá dentro acabasse por também se soltar. Como veem, não é uma máquina propriamente dita, mas já uma alfaia mais evoluída no sentido também de ajudar nestas mesmas tarefas e que neste caso vai facilitar bastante também o trabalho da degulha do próprio cereal. Entretanto, vamos avançando aqui para a frente, porque aqui ao fundo vão ver a recriação de uma padaria tradicional à moda antiga e, claro, mostra uma padaria tradicional, mas é óbvio que também mostra um bocadinho daquilo que era vivenciado em casa, não é? Porque quase toda a gente sabe que em casa as pessoas faziam pão, não é? Não havia necessidade concretamente de comprar o pão ao padeiro. Podem-se ir chegando aqui mais para este lado, se quiserem falar. Porque também este processo, e lá está, ao longo do tempo, como este processo de fabrico de pão também se foi industrializando, foi sendo mais evoluído também, fez com que também os nossos padeiros conseguissem ter pão mais rapidamente, não é? Sendo feito diariamente. É
tão óbvio para quem fazia pão em casa, não o fazia todos os dias, não era só de semana à semana, ou em duas semanas. E agora eu pergunto isto, aqui é uma questão que realmente muitas vezes nos é colocada. Então, se por acaso as pessoas só comiam de semana a semana, ou de duas em duas semanas, esse pão ao fim de uma semana e ao fim de duas ainda estava realmente bom para comer. Então, e hoje, como é que é? Se olharmos para o pão que temos hoje, compramos hoje e às vezes no dia seguinte... Está cheio de bolacha. Está terrivelmente mal. Isto também vai se calhar aqui mostrar, e neste caso só mostra que neste sentido, apesar de termos evoluído tanto em maquinaria e tecnologia também, acaba por nos pôr aqui um entrave. Então, se estamos a ter máquinas e algo para podermos avançar e evoluir, porquê que o pão não é melhor, não é? Não deveria ser muito mais uma duração muito mais longa. Isto realmente é algo que é muitas vezes questionado, porque aqui a evolução afinal não foi tão positiva assim, porque não vai trazer um produto melhor, mas sim andámos se calhar ao contrário, trouxemos um produto cada vez menos bom e de menos qualidade. E isto também, se calhar, tudo isto tem a ver porquê? A grande evolução que aqui existiu, não é, neste processo de fabricação, a própria fermentação, não é? Sabemos que hoje os nossos padeiros numa hora conseguem ter pão quente a sair nas padarias, que antigamente era um processo realmente impensável, não é? A fermentação demoraria horas, às vezes duas e três, não é? E que também, lá está, também até a própria farinha, muito também as pessoas atribuem, não só o próprio fermento que é usado, mas até mesmo o próprio refinamento das farinhas, isso é o próprio processo em si, que acaba por realmente fazer com que haja aqui algumas penalizações e que acabamos por não evoluir no sentido mais positivo, mas no sentido mais positivo, não é? E aqui também mostramos que não deveria ser tudo ao contrário. E a vista final, a parte de origem, também tem a sua parte mais negativa, não é? Aqui neste lado, por exemplo, à medida que vão avançando. Que faz, ah, sim. Eu já vi uma reviravolta, umas mudanças, uma cara nova também. À medida que vão avançando, vão vendo também este barco, este ciclo que está aqui também representado. Da terra, a sementeira, aqui falamos de três cereais, milho, trigo e centeio, mas sabemos que ao longo do tempo, e neste caso antigamente, devido à escassez de cereais que muitas vezes existia, a aveia e a cevada também foram muitas vezes utilizadas no fabrico de pão. Hoje encontramos menos a sua utilização neste mesmo fabrico, mas que em tempos de crise e dificuldades alimentares também eram muitas vezes utilizadas. Por isso também se faz aqui a referência a estes dois cereais também. Entretanto, aqui vem a grade e o arado, que seria para a preparação da terra. Entretanto, ali ao lado, as foices, que eram para ceifar as espigas, cortá-las, não é, se estivessem douradas, secas. E lá está, junto com as foices, também estão os objetos feitos de cana, que eram usados pelas ceifeiras para colocar nos dedos, e era também uma forma de proteger as mãos ao corte das foices, visto que a cana era dura, resistente, e então evitava que tivesse algum tipo de ferimento nas próprias mãos.